E aí, galerinha do canal Drogado, mais um vídeo aqui para o canal, pessoal. E galerinha, vou fazer um vídeo aqui de qual para mim é o melhor aplicativo de gravar tela e o que eu utilizo também aí no dia a dia nas minhas gravações. Ó, como vocês podem ver, tem esses dois aqui, mas só um entre esses dois é o que eu mais utilizo. E tem um motivo porque eu estou usando dois gravadores de tela aqui. No caso é porque eu preciso de um para gravar o outro, né? Porque não tem como eu gravar e mostrar os detalhes de cada um, ou melhor, do melhor que eu utilizo aqui, sem precisar de um gravador de tela. O que que a gente vai fazer? Como eu tenho um tablet, pessoal, o tablet não deu para gravar porque fica tremendo a tela, né? Eu não tinha nenhum triplé para ficar colocando assim para gravar o celular. Então eu resolvi utilizar esse aplicativo de gravar tela secundário. O melhor que eu utilizei é esse aqui, ó, AZ Screen Recorder. Ele é o melhor aplicativo para gravar tela que tem aí para mim. Esse gravador de tela aqui do lado também é muito bom. Mas o que eu mais utilizo aqui é o AZ Screen Recorder. Eu vou mostrar as funcionalidades dele, pessoal. Ó, aqui no botão mágico de bolha, como vocês podem ver no canto central esquerdo que eu estou mexendo, ó, a gente pode configurar ele. Ó. Tem os botões aqui, ó, de bolha. A gente pode clicar aqui em configurações. E aqui a gente vai configurar as opções que a gente tem esse gravador de tela. Eu vou mostrar para vocês o que elas fazem. Esconder. Ó, esconder. Suporta pausa. E tem a opção ali padrão mais estável. Aí tem uma notificação. Só habilite a opção abaixo se o erro de tela verde ocorrer. Quando a gente tem a opção de pausar, o AZ Screen Record aqui faz de conta que você está gravando um vídeo e tudo mais. Aí você resolve pausar. Você pausa o vídeo, tem como e você pode continuar depois. Você tem essa opção aqui, avançar. Se você colocar na opção padrão, não vai ter como você pausar o vídeo, ele vai ficar estável. Agora, se você deixar avançado, sim, vai ter como você habilitar a função de pausar o seu gravador de tela. Essas são as opções desse esconder aqui, encoder, nem é esconder, é encoder. Aí tem aqui, ó, os botões mágicos. Usar botão mágico. Galerinha, o que que seria esse botão mágico? Ó, toque uma vez na área superior direita da tela para pausar, retomar, toque duas vezes para parar, toque longo para desenhar. Eu vou estar editando o vídeo, mas eu provavelmente vou deixar aí na tela já o que que eu editei. E qual é a funcionalidade desse usar botão mágico? É um botão onde você pode pausar, como eu estava falando no ícone acima, retomar, e você pode clicar duas vezes na tela no canto superior direito para poder parar a gravação. E também pode desenhar muitas coisas aí na sua tela, beleza? Eu vou deixar o vídeo aí para vocês editando, aí vocês vão ver o que que eu estou falando. A opção de interrupção aqui, a gente nessa parte, pessoal, a gente pode ter várias configurações, ó. Parar pela notificação é quando você faz assim, ó, na notificação e clica no botão da notificação para parar. Mostrar ponto vermelho piscando. Você pode habilitar essa função, ó, toque uma vez no ponto para fazer uma pausa ou retomar, toque duas vezes para parar. Vocês podem habilitar essa função
e vai aparecer o botãozinho, como vocês podem ver, piscando. Aí, como tá falando aqui, ó, você vai tocar uma vez para, ó, toque uma vez no ponto para uma pausa, toque duas vezes para parar com a tela desligada. Bloqueia a tela para parar a gravação. Nessa opção, pessoal, o que que a gente vai ter? Quando a gente clicar no botão de desligar a tela, imediatamente vai parar a gravação. A gente pode habilitar essa função. Parar por agitação. Agite o dispositivo para parar a gravação. Se você agitar o celular também, vocês podem parar a gravação do seu vídeo. Ative limite de tempo. Se você configurar essa opção e deixar ativada, vocês vão colocar aqui, ó, e vocês vão colocar o limite de tempo logo abaixo, como tá escrito ali, ó, 600 segundos, mas eu não habilito. Geralmente eu deixo mais por parar com a tela desligada aqui ou mostrar ponto vermelho piscando ou pela notificação mesmo. Essas são as configurações. A resolução. A resolução a gente pode configurar. Como o meu smartphone não é aquele muito grande, é um J7 Grand Prime 2, então o máximo vai ser 1280 por 720. Mas se o seu aparelho for muito bom, ele vai suportar até 1920 por 1080 pixels. Vocês podem configurar aí o tamanho e a resolução da tela. Beleza? Tem aqui, ó, tamanho personalizado também, se vocês quiserem. Taxa de quadros, eu recomendo vocês deixarem 30 FPS aí, que é a taxa de frames por segundo, né? Geralmente eu utilizo 30, o padrão mesmo do aplicativo, mas ele vai até 60 FPS. Bitrate. A gente tem essa opção de bitrate aqui, ó. E eu vou falar para vocês que essa parte eu não sei realmente como é que é. Eu aconselho vocês a pesquisarem o que é o bitrate, porque eu não sei mesmo explicar. Mas eu geralmente deixo no automático. Então, eu recomendo vocês deixarem também. A orientação, né? Vocês podem deixar no automático, tipo quando vocês movimentar o seu smartphone para um modo de paisagem, um retrato, eles acompanhar, o aplicativo acompanhar. Se você deixar só no paisagem, o aplicativo só vai gravar no modo paisagem, e no retrato também. O aplicativo só vai deixar e gravar no modo retrato, se deixarem nessas opções. Eu aconselho a deixar no automático. Que às vezes você está gravando sem querer, você vira a tela e fica numa posição inversa do que você está. Time-lapse, câmera lenta aqui, ó, vocês podem mudar a velocidade, ó, tanto para 3 vezes mais rápido a velocidade, quanto menos rápido, né? Como vocês podem ver aqui, pessoal. Eu deixo no desativar, porque se a gente colocar nessas opções de 3 vezes mais rápido, 2 vezes mais rápido, 1,5 mais rápido ou mais baixo também, 2 terços, não vai gravar o áudio. Então eu deixo aí no que já está padrão. Configuração de áudio. Gravar áudio. Se vocês colocar para não gravar, então não vai gravar o áudio nenhum, pessoal. E se você colocar para gravar, vai gravar o áudio de você falando, o do aparelho e também de algum aplicativo, se vocês estiverem mexendo aí também. Texto e logo. Se vocês quiserem, ó, eu já tenho até um padrão aqui, ó. Isso é bacana para quem realmente gosta de deixar uma notificação aí para as pessoas verem, né? Ó, texto e logo. Se eu mostrar texto e logo, vai aparecer um negócio aqui na tela. Deixe o like, se inscreva no canal, link do download na descrição. Vocês podem mudar aqui o texto para o que você quiser.
Assim, e vocês podem movimentar também aqui, ó, deixar o texto onde vocês quiserem, a cor também, ó. O cor de plano de fundo eu deixo em branco, ou melhor, nenhuma cor. O tamanho do texto, mostrar logo, ó, se vocês quiserem também, ó, do às vezes screen recorder, imagem, tamanho. Mano, a gente pode configurar a imagem aqui do logo e o tamanho também. Por isso que é muito importante essa opção aqui. Mas geralmente eu não mudo nada. A fonte também, ó, Android Clock regular. Mas geralmente só uso no canal secundário meu que eu tenho. Deixa eu ver as outras opções aqui. Posição do temporizador. Essa posição, pessoal, a gente utiliza para quando a gente for gravar o tempo de gravação. Como eu estou usando um aplicativo de gravar tela secundário, ele não está mostrando, mas geralmente quando eu utilizo no principal, ele fica gravando o tempo que eu estou gravando. Geralmente ele fica no canto esquerdo em cima lá, onde está o ícone de gravação. Mas vocês podem mudar, ó. Direita acima, direita abaixo, esquerda abaixo, centro, cima, direita centro, centro baixo, esquerda centro. Fica a sua escolha se vocês colocar essa opção de tempo de gravação. Como eu estou utilizando, como vocês podem ver, então vocês podem configurar onde ele vai ficar localizado. Contagem regressiva antes de iniciar. Vocês coloquem aqui a contagem regressiva. Se vocês colocarem 5, vai ficar em 5 segundos aí até vocês começarem a gravar. Quando você iniciar, clicar no botão de gravar, ele vai contar uma contagem regressiva e só vai iniciar quando chegar no zero. Eu geralmente não coloco, mas tem umas opções aqui, como vocês podem ver. Remover ads, ó, mas aí você vai ter que ser pró, vai ter que pagar um dinheirinho. Tipo de controlador. Lembra que eu estava falando para vocês que era uma bolha? Essas opções aqui, ó. Bolha inflável ou barra, ó. Eu vou sair aqui. Como vocês podem ver, é uma bolha, né? A gente pode configurar barra. Coloquei uma barra agora. Agora configurei e ficou uma barra. É a primeira vez que eu utilizo, então eu vou retirar ela. Barra. Vou deixar na bolha mesmo, que eu já estou mais acostumado, né? Aí vocês podem configurar o tipo de bolha, que é aquelas opções que fica no começo, ó. Eu tenho as configurações, screenshot, que também esse aplicativo ele tira print a gravação, né? Quando você clica no botão para iniciar a gravação, a transmissão também. Vocês podem mudar aí para galeria ou para editor, fica a sua escolha. Aí tem aqui, ó, Keep Notification on Exit. Essa opção eu tentei lembrar o que é, mas eu não consegui. Eu tentei estudar o que ela é, mas não consegui falar a verdade. Então eu não sei muito bem o que ela faz. Ó, sair com a notificação. Eu não sei realmente o que significa isso, mas não deve ser muito revelante assim pro seu vídeo, beleza? Vocês podem deixar tanto ligado quanto desligado. Disable Review Pop-up. Daí é na opção quando você tirar um screenshot, né? Eu geralmente deixo aqui desligado porque eu não utilizo o screenshot para tirar foto, captura de tela aqui por esse aplicativo. E o diretório de saída aqui, pessoal, como vocês podem ver, vocês podem estar mudando onde vocês querem localizar o download dos seus arquivos. Eu geralmente deixo no padrão aí, mas vocês podem estar mudando para cartão de memória ou qualquer outra pasta. Bom, eu acho que eu falei tudo aqui, ó, do aplicativo, né? Ó, tem um vídeo já gravado meu aqui, ó. Aqui fica a galeria. E aqui ficou o screenshot aqui do nosso aplicativo. E aqui tem outras opções, ó, como o canal principal do AZ, transferência Wi-Fi, dar estrelinhas, enviar feedback, compartilhar o aplicativo, o idioma, mais apps, FAQ, About e Sair. E esse é o aplicativo que eu mais uso e recomendo para vocês, lembrando para vocês também que o aplicativo secundário que eu mostrei no começo do vídeo também é muito bom. E eu espero que vocês gostem do vídeo. Como eu falei, deixa aquele like, se inscreva no canal. Tamo junto, valeu, fui.